Olá, noivinha, olá, noivinhos. Olá, você que está assistindo esse vídeo. Não desanime, não se entristeça, não fique desanimado. Teu sonho vai se realizar. Não desista daquilo que você planejou, organizou, que mandou convites, que ligou, que telefonou, enfim. Seus casais de padrinhos e madrinhas, seus convidados, os profissionais que você contratou, estão todos aí esperando o seu grande dia. Portanto, eu sei que você já deve ter chorado muito, muitas noivinhas ficaram muito tristes, mas eu queria dizer para você, noivinha, que o teu sonho vai se realizar. Essa pandemia, essa dificuldade toda que nós nunca vivenciamos, vai passar. Projetos serão realizados. Nada de ruim dura tanto tempo assim. As coisas vão voltar ao normal e você vai realizar o teu casamento, a tua festa, teus convidados, amigos, familiares, enfim. Sonhos foram feitos para serem realizados. Ninguém, nada nem ninguém, a não ser nós mesmos, é que sepultamos nossos sonhos em nossos corações, às vezes nas gavetas da vida, mas com você não vai ser assim. O teu sonho vai acontecer. Teu casamento, a tua cerimônia vai se realizar sim. E tudo isso vai passar. Essa tristeza, desânimo, decepção, enfim. Mas foram motivos de força maior. E eu, celebrante de casamento Gilberto Braga, estou aqui também para te ajudar. Qualquer dúvida, entre em contato comigo, meu celular, meu aparelho, WhatsApp, DDD 21 99604-5324. 99604-5324. Gilberto Braga, celebrante de casamentos, recomendos. Realizando teus sonhos de amor. Tudo isso vai passar e teu sonho vai acontecer e realizar. Insista, resista, não desista. Sonhos foram feitos para serem realizados. Um grande beijo no teu coração. É o desejo do celebrante de casamentos, Gilberto Braga. Celebrando casamentos, realizando sonhos de amor. Até a tua cerimônia, ou se quiser, venha conhecer o nosso escritório. Reative a fogueira, a chama do teu casamento. Família é projeto do homem, família é projeto da mulher e família é projeto de Deus. Um grande beijo no teu coração e até a próxima cerimônia. Tchau, tchau. Até a próxima. Tchau.